zangado, ruim, vai no pau, vai no zangado. É todo zangado, todo da companhia do César Barbosa pra ele pegar na semifinal. Abriu a porteira pra ele no zangado do César Barbosa, já veio na mão dele, tirando rápido pra queda dele. Pra parar, o dedo seco nos levado, uma salva de palmas. Rafael Lopes. Mais um cowboy com 100% de aproveitamento. Caiu os trabalhos André Ferreira Jimenez. Paranaense São Carlos do Bahia. Montamos o Super Touro. Esse é o zangado do César Barbosa. Na esquerda, na mão dele. E ele vai junto com o touro. Aguardando os números. Julgamento de Leandro Siebra e Osmar Moreira. Sai da toca, pois vem. Ele tem menos de 30 segundos pra pegar. Abriu a porteira pra ele no escolhido. Meu Domingo Molina na contra, mão dele rosa. Na limpadora, já pegou, já pegou. O noivo segundo no cravado, uma salva de palmas. Mais um cowboy com 100% de aproveitamento. Ele ajoelha, agradece a Deus, ele sabe. Ele tem o touro de contra o escoriano. Olha pros dois lados, ele junto, bem cadenciado na montaria. Vai ser avaliado. Ele vem de Monte Azul, Paulista, São Paulo. Ele sai do touro, quando sai de baixo, touro complicado. É da original Macarrone. É da original Macarrone. Abriu a minha porteira, vai embora, sai de baixo. Vem na sua mão, vai embora, vai na contra. Vem na contra, vai parar no boi. Olha que show, pula fora dele. Cassiano Costa. Olha, Cassiano, o Alexandre vem atravessando uma super fase. Tá montando muito bem. E olha o tanto que ele é focado na montaria. Quando vai entrar rodando contra a mão dele, ele segura a corda americana com a mão direita. O replay vai mostrar pra gente. Quando roda pro lado contrário, e ele sempre junto com o touro. Parou os 20 segundos, vai ser avaliado. Vai de Barbosa, São Paulo, vai no bolso da companhia do Lucas Ramiro pra ele. Ele estava com ele. Menino de 30 segundos pra pegar no pano. Nossa nova bateria de condução, a perfoneira pra ele. No bolso do Lucas Ramiro, volta, Diego, volta, volta. Tá lindo demais, na ponta mão dele pra parar. E 20 segundos, gravado, uma sobra de palma. De Bom Jesus de Goiás, já foi campeão de São Bonifácio. Quando rodando contra a sua mão, ele bem postado no touro, bem posicionado, brincando os 8 segundos. Parou e do touro vai ser avaliado. Semifinal do rodeio. Solta o touro aqui, deixa o trem pular, que hoje eu quero ver o Luiz Roberto de Sonami. A minha porteira vai embora, que touro complicado. É dele para o sul, emocionou. É do Lucas Valério. Pode bater palma pra ele. Cassiano. Gostou, faz barulho aí. Tá aí um dos melhores cowboys do Brasil, Luiz Humberto de Souza, conhecido Rosetinha, já foi campeão de Patos de Minas, campeão de Leões Paulista. Pega um super touro, um dos melhores touros da noite. Esse é o xotó do Lucas Valério. Rodando pro lado esquerdo, já começa a esporear. Mundo no touro com uma perna só, mostrando total domínio da montaria. 8 segundos concluídos. Julgamento de Osmar Moreira da Rocha. Julgamento de Leandro Siena da Silva. Aguardando